Olá, melhores! Tudo bem? Sejam todos muito bem-vindos ao nosso evento. Sou o professor Eduardo Galante e estou aqui com uma missão muito especial. Estou aqui para falar com vocês um pouquinho sobre o Estatuto da Criança e do Adolescente. Mas falar numa perspectiva muito interessante, numa perspectiva legal. Eu estou aqui para falar com vocês, então, do ECA, do Estatuto da Criança e do Adolescente, mas resolvendo algumas questões, mas não são questões quaisquer. São questões, então, que já foram objeto de cobrança em concursos anteriores e, claro, a intenção é sempre fazer com que você tenha o máximo de informações possíveis, tá bom? Na medida do possível, eu vou falando com vocês, vou tirando alguma dúvida, mas desde já eu quero estabelecer um canal de comunicação com vocês. Olha, eu estou em todas as redes sociais, basta você colocar lá, @, a palavra por extenso, professor Eduardo Galante, você me acha no Instagram, você me acha no blog, você vai me achar em todos os lugares. E será muito especial ter a sua companhia. Belezinha? Tranquilos? Bem, em que consiste o nosso encontro? Você já conhece o formato aqui do Pedagógicos, já sabe muito bem como é que funciona aqui, conhece a metodologia que é adotada, no caso, no curso, tanto pelo professor Carlinhos como o professor William Dornelas, e nós vamos seguir nesta dinâmica. Nós iremos comentar, então, algumas questões que já foram objeto de cobrança em concursos anteriores, tá bom? Esse material certamente já está disponível para vocês e é isso. Na medida do possível, eu vou acrescentando ali algum fator de teoria, alguma contextualização ali então, e com isso nós teremos um ótimo resultado. Beleza? Combinados? Então, sejam todos muito bem-vindos, obrigado pela sua participação, pelo seu carinho, um beijo a todos vocês desse nosso Brasil gigante. Simbora com o Galante, partiu a aprovação! Simbora então resolver aí alguns simulados então. Olha, basta você entrar aí, então no nosso, tá? Entra aí no nosso contexto, entra no Pedagógicos e simbora responder então algumas questões específicas sobre o nosso Estatuto da Criança e do Adolescente. Então vamos lá. Nos termos da Lei 8.069, que no caso trata-se do Estatuto da Criança e do Adolescente, tá? Então, que dispõe sobre o Estatuto, julgue os itens a seguir. Esse comando, viu, gente? Ele vai servir, ele vai ser interessante, ele serve para todos os demais itens, tá bom? Então, vamos lá. Olha, o procedimento de apuração de irregularidades em entidade governamental e não governamental terá início mediante portaria da autoridade judiciária ou representação do Ministério Público, ou da Defensoria Pública, ou do Conselho Tutelar, onde conste necessariamente o resumo dos fatos. Vem aqui. Meu Deus do céu, é informação demais. Aqui nós estamos falando do procedimento, daquela parte processual que nós temos lá no ECA, que não era muito cobrada. Mas as últimas provas, viu, pessoal? Eu vi cobranças lá. A gente precisa entender aqui alguns conceitos anteriores para que a gente possa visualizar o que eu estou falando aqui. Preste atenção. Pela doutrina da proteção integral positivada lá no artigo 4º do nosso Estatuto da Criança e do Adolescente, criança e adolescente são pessoas detentoras dos mesmos direitos dos adultos. São pessoas em desenvolvimento. Devem ser zeladas, cuidadas e protegidas pelo Estado, pela família, pela sociedade, pela comunidade. Então, nós temos aí a doutrina da proteção. Ok. Onde é o local da criança e do adolescente? É no seio da família. Se não for possível, nós vamos então colocá-la em uma família substituta. Entre a família natural e a família substituta, aqui no meio, nós temos aqui o acolhimento, que pode ser familiar ou acolhimento institucional. É uma fase intermediária, porque o acolhimento é quando nós tentamos fazer com que esta criança volte, essa adolescente volte para a família. Se mostrar totalmente sem condições, aí ela vai para uma família substituta. Bem, estas crianças então vão ficar em um local de acolhimento familiar ou acolhimento institucional.
Estes locais, eles não são assim escolhidos a ermo, não. Tipo, ah, eu vou pegar aqui, aqui a partir de hoje, aquele local ali é uma entidade de acolhimento institucional. Não, não é assim que funciona. Existe todo um cadastro, tem que ser cadastrado para saber qual é o programa que vai ser desenvolvido lá. E mais, esse programa lá é voltado para que faixa etária, para quais tipos de medidas socioeducativas. Então é bem complexo. Agora, imaginem que esta entidade não cumpra ali o que foi acordado, o que foi estabelecido. Isso, então, pode ser fiscalizado por quem? Quem são os legitimados que assim o farão? A pergunta diz respeito sobre isso aí, tá bom? Então, simbora aqui com o Galante. Feita esta introdução, eu acredito que agora ficou mais fácil para responder. Olha, gente, esse procedimento de apuração de irregularidades em entidade não governamental e não governamental, de fato, ele terá início mediante portaria. Essa portaria pode ser da autoridade judiciária, pode, mas pode ser também mediante representação do Ministério Público ou do Conselho Tutelar. Então, o artigo 191 do ECA não tem a Defensoria Pública como um órgão legitimado a fazê-lo. Olha aí, gente, pense bem. Então, logo, o item está errado. Porque a Defensoria Pública não é um órgão legitimado para fazer uma representação nesse sentido. Tá bom? Fica aí esta dica para vocês. Além disso, questão número 2, questão mamão com açúcar. Baixa o ECA aí para você acompanhar a aula comigo. Eu vou falar os artigos para você. Pode baixar. Vamos lá. Olha, a sentença que destituir ambos ou qualquer dos genitores do poder familiar fica sujeita a recurso em sentido estrito, que deverá ser recebida apenas no efeito devolutivo. Minha Nossa Senhora, que é isso, professor? Jesus Cristo! Bem, para você responder esta questão, você precisa ter o conhecimento do artigo 199B do nosso Estatuto da Criança e do Adolescente. Mas vem aqui. Mas não é só isso, não. O professor queria muito te agradar, mas não tem como. Aqui, se você tiver também o conhecimento de algumas regras processuais, isso vai te ajudar. Sabe por quê? Porque é o seguinte, nós sabemos que o recurso em sentido estrito, ele não é da área civil, ele não é da seara civil, ele é da seara penal. Então, aqui não é um assunto penal. Além disso, o efeito, você tem que saber o que é o efeito devolutivo, o que é o efeito, então, ali no caso, todos os efeitos que nós temos, então, previstos na legislação processual. Então, o efeito devolutivo, ele necessariamente, por exemplo, nós temos o efeito suspensivo. O efeito suspensivo para toda a execução enquanto o recurso é julgado. O devolutivo não, viu, gente? O devolutivo, a execução continua. Então, não é só ter o conhecimento do ECA. Vem cá, então essa questão aqui está errada. Não acredito. Está. Vem aqui comigo, deixa eu te provar que isso aqui está errado. Então, nos termos do artigo 199B, lá diz que a sentença que destitui ambos ou qualquer dos genitores do poder familiar fica sujeito, gente, à apelação. Não é recurso em sentido estrito. Fica sujeita, então, aqui à apelação. E ela deverá ser recebida necessariamente, tá? Então, ela deverá ser recebida tão apenas no efeito devolutivo. Então, a questão está errada. Por quê? Não é recurso em sentido estrito, é apelação. Beleza? Até agora, tranquilo? Então, muito bom. Simbora aqui com o Galante, afinal de contas, missão dada é missão cumprida. Professor, não gosto de ECA. Como assim você não gosta de ECA? Lamento muito te informar, a ECA está sendo cobrada em todos os concursos, não tem jeito, tá bom? Vamos lá. Nos processos e procedimentos em que não for parte, atuará facultativamente o Ministério Público na defesa dos direitos e interesses de que cuida esta lei. Hipótese em que terá vista dos autos depois das partes, podendo juntar documentos, requerer diligências e usando os recursos cabíveis. Gente, segredo para vocês, tá? Segredo. Tem que saber o que faz o Ministério Público, quais são as suas atribuições junto ao Estatuto da Criança e do Adolescente.
O Ministério Público, gente, ele vai estar presente porque ele é o defensor ali, é ele que vai fiscalizar ali, um dos que vai fiscalizar os direitos, tá, das crianças e adolescentes. Então, ele não faz isso de maneira facultativa, não. Ele faz isso de maneira obrigatória. Então, isso está onde, professor? Para você responder isso, você tem que ter o conhecimento do artigo 202. 202 do Estatuto da Criança e do Adolescente, que diz o seguinte, que nos processos e procedimentos em que não for parte, normalmente ele irá atuar obrigatoriamente e não facultativamente como aqui está. É obrigatória a participação dele, tá bom? Na defesa dos direitos e dos interesses das crianças e adolescentes. E aí ele vai ter vista aos autos, depois das partes, pode juntar documentos, pode requerer diligências, mas se ele não for parte, a participação dele é obrigatória. Beleza? Salve, salve, tranquilo, vamos comigo. Eu não abro mão da sua aprovação. E aí, tá gostando? Tá gostando? Então, beleza, é isso aí, gente. Errada. Questão número 4. Nossa, aqui é questão número 2. Questão agora número 4. A criança ou adolescente, seus pais ou responsável e qualquer pessoa que tenha legítimo interesse na solução da lide poderão intervir nos procedimentos de que trata esta lei, através de advogado, o qual será intimado para todos os atos por edital ou por oficial de justiça, respeitado o segredo de justiça. Gente, vem aqui. Macete do galante. Crianças e adolescentes, doutrina da proteção integral, são detentoras dos mesmos direitos dos adultos. Devem ser cuidadas, zeladas, protegidas pela sociedade, pelo Estado, pela comunidade, pela família. Terão prioridade. Aí você acha mesmo que aqui o tratamento processual seria diferente? É claro que não. Evidentemente que isso está errado. Por quê? A criança ela não pode correr o risco de ficar sujeita ali o seu defensor dos seus interesses numa citação por edital ou por oficial de justiça. Não é assim que funciona. Tá bom? Vem cá. Então isso aqui está errado. Onde está isso, professor? Tá? Onde está isso? Isso aqui nós vamos encontrar lá no artigo 206 do ECA, que diz que a criança ou adolescente, tá? No caso, seus pais ou responsável e qualquer pessoa que tenha legítimo interesse na solução da lide, poderão, tá? Poderão, então, ali na defesa dos direitos e interesse de que cuida esta lei, hipótese que terá, então, no caso ali, vista dos autos e mais. Nos termos do artigo 206, criança e adolescente, gente, seus pais ou responsável e qualquer pessoa que tenha, então, ali, legítimo interesse na solução da lide, eles poderão intervir nos procedimentos de que, no caso, esta lei cuida, tá? E nesse caso aí, através de quê? De advogado. Esse advogado, ele será intimado de todos os atos pessoalmente ou por oficial. Por edital, não, meu amigo. É pessoal aqui, tá bom? Ou por, no caso aqui, oficial, respeitado o segredo de justiça. Logo, item errado, tá bom? Fica esta dica para vocês. Além disso, questão número 5. Os crimes definidos nesta lei são de ação pública incondicionada mediante representação. Gente, ação pública incondicionada mediante representação, isso é uma figura jurídica que sequer encontra respaldo no nosso direito processual, não existe isso não, tá bom? Então fica aí essa dica para você. Logo, para você responder isso aqui, você precisa ter o conhecimento do artigo 227 do nosso ECA. Lá diz que é só tão somente ação pública incondicionada. Não depende nada de representação. Mesmo se dependesse de representação, não seria incondicionada, seria condicionada, tá bom? Às vezes são questões simples, mas que podem, né, trazer um grande transtorno pra gente. Não é o caso. Além disso, quero destacar aqui. Olha, constitui questão número 6. Constitui crime deixar o médico
professor ou responsável por estabelecimento de atenção à saúde e de ensino fundamental, pré-escola ou creche, de comunicar à autoridade competente os casos que tenha conhecimento envolvendo suspeita ou confirmação de maus tratos contra criança e adolescente. Vem aqui. Promete para mim que você vai anotar uma coisa aí? Promete para mim? Saibam diferenciar condutas que são crimes, condutas que são infrações administrativas. Lá no finalzinho do nosso ECA, lá no finalzinho, depois lá do artigo 240, lá atrás, nós temos então situações que são tidas como crimes e outras que são tipificadas como infrações administrativas. E a banca vai explorar isso de você. E essa aqui é um caso. Você é professor, você chegou à sala, uma criança está toda roxa, toda machucada, e você vai falar, nossa, essa criança foi acariciada, ela teve carinho. Claro que não, ela foi maltratada. O que aconteceu? Você tem que levar isso ao conhecimento das autoridades. Você não levou? Você cometeu crime? Não, mas você cometeu infração sim, tá? Você cometeu infração. Então, o erro da questão aqui está em falar que você cometeu crime. Crime não é, mas é infração administrativa. Tá bom? Vem aqui comigo, então. Nos termos, gente, aqui na letra no número 6, nos termos, então, do artigo 245, isso é, não é crime, é infração administrativa. Cuidado, viu? A banca adora cobrar isso. E tomara, né? Quando a gente cobra, é porque a gente tem condições de acertar. E eu tenho certeza que você o fará. Até agora, todo mundo acertando tudo, todo mundo, então, tranquilo. ECA é muito fácil, né, gente? ECA é igual um mamão com açúcar. É gostoso e docinho. Mas vamos lá. Professor, qual time que o senhor torce? O senhor conhece o maior time do Brasil? Bem, eu não sei qual é o maior time do Brasil, mas qual é? É o River do Piauí. Vamos mandar uma camisa pro senhor. Uma camisa do River do Piauí, que legal, muito obrigado, estou aguardando, viu? Eu uso, pode entrar em contato comigo lá então no meu Instagram, eu dou endereço, pode mandar a camisa do River que eu vou usar. River do Piauí, maior time do Brasil, segundo aqui o relato do nosso querido Renato. 7. Os estabelecimentos de atendimento à saúde, inclusive as unidades neonatais, tá? De terapia intensiva e a de cuidados intermediários, deverão proporcionar condições para a permanência em tempo parcial de um dos pais ou responsável nos casos de internação de criança ou adolescente. Vem cá. Eu tive um problema sério na minha infância. Minha mãe disse que foram mais vezes. Eu não lembro. As que eu lembro, eu fui internado 6 vezes com gastroenterite. Tá? 6 vezes. E eu lembro que quando terminava o horário de visita, eu era muito jovem, eu tinha 5, 6 anos. Eu lembro que minha mãe tinha que ir embora. Gente, eu chorava, mas chorava. E eu lembro que o hospital que eu ficava internado era o Hospital Evangélico, que fica em Belo Horizonte, era sempre lá. O pessoal já até me conhecia. Quando eu chegava lá, já falava, ô, Eduardo tá chegando aí. Então, isso é muito triste. E aí se descobriu cientificamente que a presença dos pais junto a estas crianças e adolescentes, isso ajuda na recuperação. Gente, o adulto já não gosta de ficar sozinho. Imagina uma criança e um adolescente. Então, baseado na doutrina da proteção integral e baseado também em estudos científicos, o nosso Estatuto da Criança e do Adolescente não é dever proteger crianças e adolescentes por serem pessoas em desenvolvimento? Ele, então, introduziu esta ideia aqui, tá bom? Então, a questão está errada. Vem cá, sabe por quê? Não é só o tempo aqui, então, não é o tempo parcial, é o tempo integral. Ah, é, professor? Sim, é o tempo integral. Onde está isso, professor? Onde está isso? Está lá no artigo 12 do nosso Estatuto da Criança e do Adolescente. Então, o tempo aqui, ó, é integral, não é, então, parcial, não. Tá bom? Pronto. Ah, professor, muitas questões erradas. Ué, eu tinha que colocar uma certa e uma errada e uma certa, ou só certa? Não existe. Banca não tem esse critério, não. Para com isso. Deixa de mimimi. Pode parar com isso. Seja raiz, tá? E para variar, a questão 8 está errada, porque já está aparecendo gabarito, ô tristeza, viu? Mas vamos lá.
é obrigatória a aplicação de todas, a aplicação a todas as crianças nos seus primeiros 12 meses de vida, de um protocolo ou outro instrumento construído com a finalidade de facilitar a detecção em consulta pediátrica de acompanhamento da criança de risco para o seu desenvolvimento psíquico. Vem cá! Eu não sou formado na área da saúde, eu acredito que alguns de vocês que aqui estejam são, alguns de vocês são, mas nós sabemos que existe uma fase da vida que é mais fácil você diagnosticar de maneira precoce possíveis ali situações que poderão desencadear em um transtorno, em uma alienação ou algo desse sentido. As doenças psíquicas. Esta fase, cientificamente, corresponde de 0 a 18 meses. Nesta fase aqui, então, é possível detectar possíveis indícios de que aquela pessoa no futuro poderá ter algum problema de ordem psíquica. Então, daí então a importância. O erro da questão está porque eu disse que era de 0 até 12 meses. E não é, é de 0 a 18. Vem cá, professor, onde está isso, professor? Está no artigo 14, parágrafo 5º. Então não são 12, são 18 meses, tá bom? Eu espero que você esteja gostando. Mais do que isso, eu espero que você esteja aprendendo. Não precisa nem gostar. Se você aprendeu, eu já estou satisfeito. Agora eu não dei a resposta. Questão número 9. É dever de todos velar pela dignidade da criança e do adolescente, pondo-os a salvo de qualquer tratamento desumano, violento, aterrorizante, vexatório ou constrangedor. É dever do Estado, é dever da família, da comunidade, da sociedade, proteger crianças e adolescentes, porque são pessoas em desenvolvimento, são detentores dos mesmos direitos dos adultos, devem ser tratados com absoluta prioridade. É isso. Então, aqui no 9, está certíssimo. Basta você ter o conhecimento do artigo 18 do nosso Estatuto da Criança e do Adolescente. Nossa, professor, as suas questões agora estão fáceis. Agora? Eu pensei que estava fácil desde o começo, tá bom? Mas vamos lá. Questão número 10. Vamos lá. É direito da criança e do adolescente ser criado e educado no seio de sua família e excepcionalmente, tá, em família substituta, assegurada a convivência familiar e comunitária em ambiente que garanta o seu desenvolvimento integral. Gente, olha, é direito sim. É direito da criança e do adolescente. O local da criança e do adolescente é junto à sua família natural. Não é possível. Vamos tentar sua família extensa. Tio, avô, alguém que tenha alguma afinidade emocional com aquela criança, com aquele adolescente. Não, não é possível. Vamos colocar no acolhimento, que é um estágio intermediário entre a família natural e a família substituta. A colocação na família substituta é a última razão de ser. Inclusive, a colocação na família substituta que poderá ocorrer mediante guarda, tutela ou adoção. Nesse caso, a adoção é a última das formas que deve ser adotado nesse sentido, tá bom? Então fica aí essa dica do galante para você. Logo, a questão está correta. Onde está isso, professor? Opa, isso está lá no artigo 19 do ECA. Até agora, mamão com açúcar, até agora tudo fácil demais, né? Esse professor é tão bonzinho. Ô, professor sangue bom. Questão número 11. A criança e o adolescente, em programa de acolhimento institucional ou familiar, não poderão participar de programa de apadrinhamento. Vem cá. Vem cá. Deixa eu falar uma coisa pra você. Olha dentro dos meus olhos aqui. Pra você ter responsabilidade a partir de hoje, além daquela que você já tem. Sabe aquela história que você não tem nada a ver com o seu filho do vizinho? Você tem sim. É dever da sociedade, do Estado, da família e da comunidade. A comunidade tem que zelar, proteger, cuidar das crianças e dos adolescentes. Nesse caso aqui, o que que acontece? Às vezes, nós temos crianças e adolescentes que têm alguma dificuldade para serem, no caso ali, adotadas. Tá? Aquelas crianças que estão em, vamos colocar, estão
aptas a serem colocadas numa família substituta. O que eu vou falar aqui é baseado em estudo científico. Basta você pegar aí os dados do IPEA, os dados do IBGE. As pessoas que querem adotar nesse Brasil não adotam por amor, não. Com raras exceções. A maioria querem adotar meninas de 0 a 3 meses, brancas, e se vier com olho azul, melhor ainda. Me desculpe, mas essa é a verdade. E uma coisa que eu não sou é hipócrita. Não sou. Raramente alguém foge desse contexto. Está mudando. Eu já acho que se você quer adotar alguém, tem que ser aqueles que comungam da fé, quem Deus escolheu para você. Mas o que acontece? Se você acha que o que eu estou falando é mentira, eu te desafio. Vai numa casa de acolhimento, vai lá ver quem são as crianças. Você sabia que uma criança loira, uma criança branca, e eu não tenho nada contra os brancos, contra os louros, eu amo o ser humano, mas ela tem 10 vezes mais chances de ser adotada do que qualquer outra pessoa. É a realidade. É triste, professor. Não, é verdade. Nós temos que mudar isso. Mas o que que acontece? Por quê? O que que acontece? Muitas crianças e adolescentes ficam, gente, lá nas casas de acolhimento e não são adotados. Não são. Olha, você quer ver? Menino do sexo, então, ou seja, uma criança do sexo masculino, depois dos 10 anos de idade, é pardo ou negro, a chance de ser adotada é quase zero. É quase zero. Olha, eu lamento, é verdade. E aí o que que acontece? Já pensou você ficar numa casa de acolhimento? E aí, então, o ECA pensou, já que essas pessoas têm dificuldade, nós vamos criar, então, um sistema que vai permitir com que essas crianças e adolescentes saiam daquela casa de acolhimento, passem um final de semana, vai num jogo de futebol, vai no cinema, vai num clube, vai num churrasco, faz alguma atividade ali social. A isso damos o nome de apadrinhamento. Apadrinhamento, sem qualquer rigor jurídico, você vai numa casa de acolhimento, pega uma criança ou um adolescente, passa um final de semana com ele, depois você vai lá e devolve. É isso. Esse, inclusive, pode ser realizado por pessoas físicas e jurídicas. Eu recomendo você fazer isso. Eu recomendo. Faça isso. Sabe, é muito fácil você chegar e falar para Deus, para aqueles que creem: Deus, eu sou uma boa pessoa, eu sou uma pessoa maravilhosa, eu rezo para todo mundo, eu oro para todo mundo. Aí Deus te pergunta: você já foi hoje pegar uma criança ou um adolescente lá para ser apadrinhada? Você já foi no asilo lá para bater um papo com alguém que está lá, com aquele idoso que não conversa com o familiar nem com ninguém há anos? Você já foi? Então espera aí, tá faltando alguma coisa. E aqui, então, está faltando também, tá? Nesse caso aqui, a questão número 11, vem cá. Está errada, tá? Porque é o seguinte, para respondê-la, você precisa ter o conhecimento do artigo 19B, tá? A criança e o adolescente em programa de acolhimento institucional ou familiar, eles podem participar, sim, gente, do programa de apadrinhamento. Inclusive, é uma oportunidade para você conhecê-los e, quem sabe, então, adotá-los, não é isso? Olha que lindo! Então, a todos vocês, tá, que já adotaram, que manifestaram esta vontade, os meus mais sinceros respeitos. Por você, eu vou orar ainda mais. Eu já oro por todos. Por você, a minha oração será dobrada. Beleza? Questão número 12. A falta ou carência de recursos materiais constitui motivo suficiente para a perda ou suspensão do poder familiar. Vem cá. Eu gosto, assim, minha aula, eu gosto de fazer brincadeiras, eu gosto de ser uma aula bem tranquila. Quer dizer que pobre, e eu estou aí, tem gente que vai se ofender aí, não. Pobre, quer dizer que pobre não pode ter filho. Pessoas menos abastadas, então, não pode ter filho, porque não vai ter os recursos materiais, e aí, então, vai perder o poder familiar. Gente, pelo amor de Deus, né? É o fim. É o fim do fim do fim. É claro que isso não é motivo para perder, para poder perder, né? O poder familiar. Pelo amor de Deus, isso não é critério, não. Eu lembro mais uma vez. Nós estamos atrás de amor, tá? Então, quantas vezes você já viu aquela família humilde, mas a mãe tá ali com seus filhinhos, ela tem um pãozinho, ela pega aquele pãozinho e divide por 5, mas os filhinhos dela tá ali. É amor, meu amigo. Então, cuidado com isso aí, tá? Ser pobre não é motivo para você perder o poder familiar, não, pelo amor de Deus. Vem cá.
Então aqui a doença está errada. Onde está isso? Está lá no artigo 23 do nosso Estatuto da Criança e do Adolescente. Então, isso não é motivo não, tá? Não constitui. Além disso, questão número 13. O reconhecimento do estado de filiação é direito personalíssimo, indisponível, imprescritível, podendo ser exercitado contra os pais ou seus herdeiros, sem qualquer restrição, observado o segredo de justiça. Vem cá. Essa também é uma história muito legal. Por ética, eu não vou falar o nome da autoridade, porque senão daqui a pouco os familiares abrem aí para mim um monte de processo. Né? Que agora tudo é assim, tudo que você fala é processo. Você não pode nem dar mais exemplo. Mas... sido ali por ele, tá bom? É indisponível. E então você não pode falar, não, eu vou disponibilizar esse meu direito. Não, não existe isso. É imprescritível. Se você quiser fazer isso no último dia da sua vida, lá com seus 100 anos você poderá fazê-lo. Então, fica essa dica para você, tá? Pode ser exercitado contra os pais ou seus herdeiros, sem qualquer restrição. Não sei se vocês lembram, para isso ilustrar isso aqui, porque isso aqui cai muito em forma de casos. Nós tivemos um caso no Mato Grosso, um grande fazendeiro, o que aconteceu? Ele tinha um volume, se eu não me engano, era 200 milhões em bens, tá? Então, naquela região. E aí, o que aconteceu? Ele veio a falecer, só que antes dele falecer, tá? Ele entrou em contato com um rapaz do Rio de Janeiro, inclusive da região de Resende, ali no Rio de Janeiro, e falou com ele, olha... Eu sou o seu pai, né? Então, a sua mãe nunca te falou, mas a sua mãe trabalhou aqui em casa, eu sou seu pai. Depois ele faleceu. Ótimo. Ele tinha 4 filhos, os filhos fizeram partilhas dos bens, aquela coisa toda. Ele pegou aquela fala daquele senhor e falou, olha, alguém me ligou falando que esse homem era meu pai. E aí ele começou a investigar, e aí ele entrou, então, com esse pedido aí contra os herdeiros para saber se realmente ele era ou não, né, tinha ou não a possibilidade de ser o filho daquele fazendeiro. Gente, isso deu um quebra-pau danado, né, porque até então a partilha tinha sido 50 milhões ali para cada um dos filhos. Pois ele fez, foi o juiz, no caso, obrigou ali, não teve outro jeito, fez o DNA, descobriu. Era assim, gente. Era filho. E aí teve que fazer uma sobrepartilha. Tiveram que dividir de novo. Pegaram os 200 milhões, ao invés de dividir por 4, dividiram por 5. Sabe o que, que ele era no Rio de Janeiro? Ele era gari, no Rio de Janeiro, ali na região de Resende. Gari. E de repente ali ele recebeu o seu quinhão justíssimo. Justíssimo. Entendeu? Mas quando a gente pensa nisso, muitas vezes as pessoas pensam só na questão financeira. Mas é na questão do amor. É na questão também. Gente, é família. Olha, é sangue do teu sangue, pelo amor de Deus. Os bens materiais ficam todos aqui. Então serve para ilustrar isso aqui. Tá legal? Vem aqui com o galante, então. Na questão número 13. Professor, o senhor está contando muita história. É porque cai em prova. Eu não perco tempo com lorota, não. Tá bom? Isso aqui, para você responder, está lá no artigo 27 do ECA. Está certíssimo. Beleza? Fica aí esta dica para vocês. Além disso, questão número 14. A colocação em família substituta, face-á mediante guarda,
curatela ou adoção, independentemente da situação jurídica da criança ou adolescente, nos termos desta lei. Isso está errado. Por quê? Isso contraria o artigo 28 do Estatuto da Criança e do Adolescente. Isso não é feito mediante curatela, é mediante tutela. Tutela e curatela, do ponto de vista jurídico, são conceitos diferentes. Logo, a questão número 14 está errada. Beleza? Fica esta dica para vocês. Questão número 15. A colocação em família substituta estrangeira constitui medida excepcional, tá? Somente admissível na modalidade de guarda. Gente, deixa eu falar uma coisa para vocês aqui. Família estrangeira só vai conseguir uma criança aqui no Brasil mediante adoção. Mas, mesmo assim, é a última, da última possibilidade. Olha, eu vou tentar a família natural, não deu. Vou para a família extensa, não deu. Aí eu vou para famílias que moram aqui no Brasil, não deu. Aí eu vou para famílias brasileiras que estão no exterior, não deu. Aí é que eu vou para o estrangeiro. E olhe lá, porque tem o estágio de convivência, tem outras coisas aí. Inclusive, é bom você lembrar que antigamente, guarda isso aqui, um casal estrangeiro vinha aqui no Brasil, pegava aqui a autorização da mãe, a mãe autorizava aquela criança a viajar, aquele casal estrangeiro pegava aquela criança e levava para o exterior. Sabe quanto que voltava? Nunca mais. Agora o ECA mudou isso, viu? Então aqui está uma criança. Essa criança aqui, a mãe, então, autorizou ela a viajar com uma família estrangeira. Mas só a autorização da mãe não basta. Aquela família estrangeira vai ter que pedir autorização para o juiz também, da vara da infância e juventude. Na hora que ele for embarcar lá, ó, se não tiver autorização da mãe e do juiz, não leva mais não, viu? Isso acabou, graças a Deus. Fica essa dica aí para você. Simbora aqui, gente. Então, a colocação na família substituta estrangeira... De fato, aqui nós temos um errinho que é básico, que é o seguinte, não é mediante guarda, é mediante adoção. Só adoção. Onde está isso? Artigo 31 do ECA. Bem legal, né, gente, essas questões, questões fáceis, questões mamão com açúcar. 16. A guarda obriga a prestação de assistência material, moral e educacional à criança e ao adolescente, conferindo a seu detentor o direito de opor-se a terceiros, inclusive aos pais. Verdade, guarda, gente. Guarda, se você está pensando que guarda é só pegar a criança ou adolescente e falar, eu tenho a guarda? Não, você assume responsabilidades. Você, então, vai ter que cuidar ali daquela criança, vai ter que prestar assistência material, moral. Agora, a vantagem é que você que tem a guarda, você pode até se opor ali, inclusive, aos pais. Então, a questão aqui 16 está certíssima. Isso você vai encontrar lá no artigo 33 do nosso ECA. Que aula tranquila, né? Aula mamãozinho com açúcar. Beleza. Questão 17. A adoção, ela poderá ser revogada a qualquer tempo, mediante ato judicial fundamentado ouvido o Ministério Público. Deixa eu falar uma coisa pra você aqui. Algum de vocês que está aqui comigo acha que criança é pacote de biscoito? Que você vai lá, pega na prateleira, não gostou, você devolve? Você pensa que é assim que funciona? Gente, a adoção é ato irrevogável. Aqui está uma criança. Esses dois aqui adotaram esta criança. Teve um acidente de carro, os dois morreram. Essa criança volta para os antigos pais? Não. Isso aqui não restabelece a sua condição anterior, tá bom? Ele ficará órfão desses dois pais que faleceram aqui. Então, gente, criança não é pacote de biscoito, não, tá bom? Esquece isso. Adoção é coisa séria. Não, a criança não é isso, não. Ah, eu não quero mais, enjoei. Enjoei dessa criança, não quero mais. Por isso que tem maior cuidado, por isso que não é fácil adotar. Por isso que existe uma série de cuidados ali pela equipe interprofissional para saber quem é aquela pessoa que quer adotar. Isso não pode ser feito sem critério, não. Tá legal? Simbora aqui comigo. O que mais eu quero trazer? Então, aqui a 17 está errada, tá? Porque a adoção, ela não pode ser revogada a qualquer tempo. O que pode ser revogado a qualquer tempo é a guarda.
A guarda pode. Onde está isso? Artigo 35 do nosso Estatuto da Criança e do Adolescente. Além disso, questão número 18. Questão número 18. A tutela, ela será deferida nos termos da lei civil à pessoa com 18 anos. Gente, isso aqui tem um peguinha. Isso aqui tem um peguinha que o nome desse peguinha é Eu Tenho Ódio de Banca. Né? Existem vários nomes, né? Então tem, por exemplo, nós temos o candidato que é o candidato Titanic. O que, que é o candidato Titanic? Ele acha que sabe tudo, que é o melhor do mundo, aí vem uma prova e ele, pum, vai lá pro fundo e vira pagador de inscrição. Isso aqui também é uma coisa que nós odiamos. Tem bancas que leva ali, né, ao pé da letra, a literalidade das ideias que ali estão. Nesse caso aqui, gente, está errado. Por quê? A pessoa com 18 anos, ela adquire a maioridade. Houve uma mudança no Código Civil desde 2003. Houve uma mudança, ela adquire a maioridade. Logo, então, essa tutela só será deferida até que ele se complete, até que ele complete 18 anos. No dia que ele completa 18 anos, ele adquire a maioridade. Então, a tutela só será deferida àquele adolescente até 18 anos de idade, incompletos. Vem cá. Professor do céu, que maldade! Sim, é o que está lá no artigo 36. Então, são 18 anos incompletos. Que miserento, professor! Eu sei disso, tá? Então, aqui é 18, isso aqui não é certo, não. Foi os meninos aqui da edição que fez isso, bem feito. Depois eu vou denunciar, isso aqui tá errado, viu? A 18 é errada. Não vai nessa aqui, não. Pode corrigir depois o slide dos meninos aí. Isso é errado. Questão 19. O adotando, ele deve contar com no máximo 18 anos a data do pedido, salvo se já estiver sob guarda ou tutela dos adotantes. Verdade, gente, ninguém vai ser adotado acima de 18 anos, a não ser aquele caso em que, por exemplo, a criança ou adolescente passa a vida inteira com aquele casal, aí fala, pai, vai na justiça, aí o pai fala assim, eu vou amanhã, aí nunca vai. Aí quando o pai resolve ir, já tem mais de 18. Aí fala, ah, depois de 18 não pode mais ser adotado. Mas aí o juiz fala, há quanto tempo você está nessa família? 10 anos. Mas meu pai nunca teve tempo de vir aqui dar entrada no processo. Fala, ah, então tá. Se você já estava há 10 anos, não tem problema não. Você pode ser adotado. Tá bom? Então a 19 está certíssima. Onde você vai achar isso? Lá no artigo 40 do Estatuto da Criança e do Adolescente, tá bom? Além disso, questão número 20, podem adotar os maiores de 21 anos, independentemente do estado civil. Essa aqui é para pegar aquele pessoal que está com ECA desatualizado. Essa aqui é para pegar aquele pessoal que comprou o ECA em 1997 e não quer gastar dinheiro nem baixar da internet um novo e acha que aquilo pode ficar ad eterno. Então nós sabemos que a maioridade mudou desde 2003. Então podem adotar os maiores de 18 anos e não 21. Onde está isso, professor? Lá no artigo 42 do nosso Estatuto da Criança e do Adolescente. Beleza? É isso aí, gente. Com isso, então, nós alcançamos o nosso objetivo. Chegamos, então, aí ao final desta nossa correção. São só 20 itens, não pode ser mais, porque isso poderia causar ali, vamos dizer assim, a aula é 50 minutos, né? Nós não tínhamos, então, condições de fazer mais, porque isso poderia fazer o quê? Ultrapassar o tempo. E eu sei que vocês têm outros afazeres, outras matérias para estudar, mas, enfim, eu espero que você, sinceramente, tenha aprendido aqui comigo um pouquinho, tenha gostado desta dinâmica. Lamento apenas o fato de não poder aprofundar tanto assim lá nas nossas redes, na teoria. Mas como eu falei para vocês, tá? Eu tenho lá o meu blog, professor Eduardo Galante, eu tenho também os meus materiais, viu? Eu tenho uma apostila de Estatuto da Criança e do Adolescente com muitas questões, está disponível na internet, aí você pode procurar e comprar, que é bem legal. São questões autorais,
praticamente ali sobre todos os artigos. É, você pode me achar também nas redes sociais, em todas elas, tá bom? E eu adorei e gosto muito desta casa, gosto muito daqui do pessoal do Pedagógico, sempre me recebem com os braços abertos. E é isso aí. Qualquer coisa, estou à disposição de vocês. Muito obrigado. Que Deus abençoe a todos nesta sua caminhada e muito em breve eu espero que você esteja, sim, lá no, com seu nome no hall de aprovados. Tá ok? Um grande abraço, pessoal. Com Deus. Tchau, tchau.